Oi, eu sou o Sandro aqui da Mosaico Odontologia, vou te dar uma dica sobre bruxismo. Hoje é muito comum as pessoas rangerem ou apertarem os dentes. Então, você pode ficar atento, observando, colocando etiquetinhas no retrovisor do carro, no relógio, na tela do computador, pequenos adesivos que sempre que você olhar para ele, observa se você não está apertando ou rangendo os dentes. Sabe por quê? Não é só à noite que range os dentes, durante o dia é mais do que de noite. Fica aí a dica, observa, se tiver o problema, vem com a gente.